curto seria quanto? O mais curto com a televisão. Olá, amigos do YouTube. Trouxe aqui para vocês uma furadeira dos anos 30, dentre as pioneiras. Não achei, infelizmente, o fabricante dela. Devia ter alguma plaquinha em algum lugar que se perdeu com o passar dos anos. Agora, a curiosidade dela é o seguinte: ela tem essa parte aqui, ó, tem até um calço de borracha aqui, para você apoiar no peito e ajudar com o peito na furação. Super reduzido, ó, tá funcionando até hoje, vou ligar elas aqui para vocês, ó. E aí você com o próprio peito aqui, você ajudava na furação. Eu, em particular, nunca tinha visto uma furadeira com apoio desse de peito, muito reduzida. E um detalhe, mais de 100 anos funcionando até hoje, né? Em exposição aqui na Casa do Parafuso. Aqui é um copinho, ó, de colocar graxa, ou seja, uma peça de museu. Um forte abraço a todos, até a próxima.